E aí galera, beleza? Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E galera, saiu aí a segunda semana com novas missões aqui. Mano, e tem as missões diárias também pra gente poder estar concluindo aí, ó. Ganhe reputação amigável com a Vivian. Ali tá a Viviane, né? Então deve ser ela. Causa 7.500 de danos ali, beleza? Então tem muitas missões aqui. A gente tem que ficar atento que tem missões que a gente tem que fazer com... Olha lá, ó. Com remo, ó. Eu devia ter trazido um remo, esse afogado a gente tem que matar com um remo. Então ficou bem from hell mesmo, tá galera? Então se tá chegando no canal aqui através desse vídeo, já se inscreva, deixe seu like, seja muito bem-vindo. Vamos clicar aqui pra ver o que tem pra fazer. O que está fazendo aqui? Foi essa pessoa que roubou minha coisa favorita? Como você ousa? Minha coisa favorita. Como? Nossa, tá bom, né? Pergunte aos habitantes do assentamento e encontre o ladrão. Beleza? Então o negócio é o seguinte... Pergunte, ó. Ah, vamos ver aqui, já mudou já, não dava pra gente ver. Tem um homem suspeito rodando a aldeia. Pera aí, mano, o que que ele falou? Abandonada, aldeia abandonada, beleza? Então eu provavelmente... Deixa eu comer aqui, mano. Caramba, eu saí de casa e comi, essa bichinha sente fome, hein? Eu não vi ninguém. Nessas horas ninguém sabe de nada, né? Ninguém sabe de nada. Esse aqui não dá pra gente conversar. Esse aqui realmente não quer nem falar com a gente. Então o negócio é o seguinte, eu vou sair... Mano, deixa eu aproveitar que eu tô aqui. Vamos lá ver se o peixinho, se o bugzinho aqui tá funcionando. Vou ver se eu gravo um vídeo. Olá, galera! Mano, eu vou gravar um vídeo só disso, tá? Vou gravar... Puta, eu não devia ter pegado esses peixes aqui. Agora que vai encher meu inventário. Mas tudo bem, não tem problema. Eu taquei uma granada de sol, tá, galera? Se vocês acompanham o vídeo aí, vocês viram. Vamos ver, se aqui não dá pra gente conversar também. Então eu vou sair lá pro mapa. Essas pessoas aqui não sabiam de nada. Esse cara karma aqui também não vai falar nada. Então vamos sair lá pro mapa pra ver o que acontece. Olha lá. Beleza, galera. Então apareceu outro evento aqui. Parece que os habitantes abandonaram esta aldeia faz muito tempo. Nossa, e colocou lá nos cafundós do Judas. Tudo bem, vamos lá. Eles deram 200 de energia, mas também colocaram as coisas longe pra dedão, né? Poxa. Aí fica complicado, mas tudo bem, vamos lá ver quem foi esse carinha que pegou os doces da BBL. Chegamos aqui, tá, galera? Mano do céu. Ó, alguém já viu a gente aqui? Abominação tóxica, tinha que ser, né? Ah, mas deixa eu já matar ela logo. Vai lá, cachorro, vai lá, Agatha. Morde ela, morde. Isso. Deixa eu ver se ele dropou uma coisa diferente. Vou pegar essas coisas aqui tudo, não vou deixar, não. Mano, essa abominação tóxica veio a gente de longe. Zumbi inchado, tem um porão ali. Tem um porão ali, mas deixa eu ver esses zumbis aqui. Vamos dar uma vasculhada por aqui, ó. Já tem ali um porão. Vamos dar uma tem outro ali, vamos dar uma vasculhada. Rapaz, é tóxico. Nossa, agora ferrou. É tóxico e asqueroso ao mesmo tempo. Tem esse zumbi tóxico. Olha, caramba, tem bastante coisa aqui. Bastante coisa. Caramba, legal, hein, galera. Gostei daqui do esquema do mapa, hein. Espero que não venha mais tóxico. Beleza, esse aqui já era. Vou pegar os itens dele. Tanto que a gente vai precisar, né? Seu asqueroso. Já era. Esse mapa aqui ficou muito legal, galera. Ficou muito legal. Ó, esse aqui vai levantar. Tá ali. Será que vai... Caramba, ele tira bastante energia, hein? Só tá vindo coisas... normais por enquanto, não dá pra gente abrir isso aqui. Ixi, deixa eu vir por aqui, tomara... se fosse abominação tóxica, já tava correndo atrás da gente já, né? Aquela abominação tóxica lá, meu Deus do céu. Eu vou farmar, principalmente carvalhos. Opa! Aí, ó. Compensa, tá, galera? Veio já um item diferente ali. Eita, pega. Falei, ó. Eu nem vi ela, mas ela viu a gente, tá vendo? Essa daqui é... rapaz. Só que esses aqui só tô dropando itens comuns. E aí, tá distraído aí, camarada? Recebo que é seu. É gratuito. Bem, não dropou nada. Ele tava vendo uma coisa aqui. Vamos abrir isso aqui. Aqui, hein, galera? Uhul, nada. Mano, essas coisas aqui eu vou deixar para trás. Vou deixar para trás essas aqui. Dá pra abrir essa portinha aqui? Pega. É um inchado? Ah, zumbi inchado. Vamos lá matar ele.
Eu vou assim, vamos lá. Vê se vai dropar alguma coisa. É, dropou essas mesmas coisas aqui, deixa eu encher minha energia. Nossa senhora, beleza, show de bola. Encheu a fome também. Agora quero ver se essa Nazarene tá aqui sentir fome. Tem um baú dentro da casa. Tem um porão ali, vamos explorar. Opa, vamos explorar tudo isso daqui primeiro. Ó, o cachorro já. Morde aí, cachorro, não espera pra mim não. Vamos lá. Já era, eliminados. Vamos ver se dropa alguma coisa. Tá, só cordinha. Vamos explorar todo o local aqui. Ficou bem legal esse mapa aqui, beleza? É, não viu nada de diferente. Vou pegar essas coisas. Eu não vou deixar tudo aqui por enquanto, ó. Depois eu venho e pego. Deixa eu colocar essas coisas daqui. Pra não ficar com muita coisa no meu inventário aqui, beleza, galera? Então deixa essas coisas. Suave. Agora vamos lá naquele porão. Deixa eu dar. É, eu acho que a única coisa que sobrou aqui foi o porão. Tá bem isolado aqui, né? No... Bloqueado. Pera aí, deixa eu matar esse outro zumbi. Ele tá bloqueado. Será que é. Que a gente vai precisar cortar essa árvore aqui que tá no meio do caminho? Por que tá bloqueado isso aqui? Ó, galera, é o seguinte, eu acho que não precisa de machado nenhum aqui não. Eu ia até procurar aqui, mas é, pediu pra gente encontrar o ladrão, né? Como a gente já matou aquele invasor, provavelmente deve ser ele, né? Então vou voltar lá pra ver o que acontece, tudo bem? Aquele ali deve que vai liberar ali com o decorrer aí do... A gente for fazer os objetivos, beleza? Vamos voltar lá pra ver o que acontece. Olá, galera, então ele fica 11 horas ali também, atualização em 11 horas. Então provavelmente é isso mesmo, beleza? Então vamos lá. Voltamos aqui no assentamento, então vamos lá conversar com ela pra ver se a gente encontrou aí quem ela procurava, beleza? É, era isso mesmo, tá, galera? Então show de bola. É, essas anotações aqui, vou fazer o seguinte, vou pegar essa bala. Beleza, vamos ver o que ela vai liberar. Ó, o nível de reputação aumentou. Ah, galera, então é o seguinte, deixa eu já colocar essas balas que, ela me pediu aqui. Essa vela, deixa eu colocar aqui. E eu trouxe os itens na moto, beleza, galera? Deixa eu colocar já aqui, deixa eu lá buscar os itens na moto. Então acho que eu vou conseguir aumentar a reputação com ela rapidamente, que parece que eu trouxe todos os itens necessários aí, beleza? Aqui, a quantidade que precisa. Eu vi um print aí, beleza? Mano, por isso que é bom, galera, você ter o grupo aí do Whats, tá? Entre no grupo aí do Whats aí. Galera sempre ajuda aí. É, eu sempre ajudo, a galera sempre ajuda. Todo mundo se ajuda, tá, galera? Então aqui a gente já tem a quantidade certinha aqui que posso estar fazendo, beleza? A vela, deixa eu ver, acho que eu coloquei uma, então são três velas. É, aquilo ali são duas pilhas. Esse aqui são dois, né? Aquela lanterna ali. Lanterna não, a lâmpada. Essa lanterna aqui são 12. É, 12 também celulares. Deixa eu ver o que mais temos por aqui. A bala, se não me engano, tinha 3, então são 4. Aqui são 4 também. 4. E os cigarretes é 12, tá, galera? Então não aumentamos aí. É, colocando todos os níveis e aumentando tudo. Mas só que não pegou reputação amigável, beleza, galera? Então é o seguinte. Deixa eu ver aqui como é que tá a reputação com ela. Viviane já apareceu. Tava na. Ah, pelo menos pegamos um violãozinho ali. Beleza? Show de bola. É, aqui já tá no máximo, Viviane. Então acredito que as tarefas foram concluídas por enquanto, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui que a gente possa estar fazendo. Então eu creio que seja isso, tá, galera? A gente conseguiu aí fazer pelo menos essa primeira missão. Agora esperar atualizar aqui. E pior que vai atualizar em pouco tempo, ó, 48 minutos. Eu já vou poder vir aqui de novo, tá bom? Então se inscreva aí no canal aí, marque as notificações pra quando surgir outro vídeo aí você não perder, tudo bem, galera? Eu tô achando muito divertida essa temporada, tá bem diferente aí, beleza? É, comentem o que vocês estão achando aí, tá? Deixe sua avaliação no vídeo aí também e eu te espero no próximo. Falou!